Metris Lucet. Esse é o tema do Prêmio Paul Donovan Figures, e a luz brilhou nas trevas. Boa tarde a todos, senhoras e senhores, brasileiros, asiáticos, europeus. Hoje temos uma plateia até mais diversificada, que nos traz mais orgulho, mais alegria, mais calor. Nesse momento, passo a palavra ao caro e nobre vereador Aurélio Nomura, que fará a abertura oficial desta cerimônia. Está aberta a sessão solene do prêmio, do oitavo prêmio, Paul Donovan Kiger 2011, e sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. E nesse momento, quero convidar os religiosos que farão a bênção este ano. No budismo, as pessoas que estão hoje recebendo um honorável prêmio são aquelas que seguem o caminho de Buda e são testemunhas da proteção de Deus e de Buda. A minha saudação a todos e vamos orar juntos, juntos com outras denominações religiosas. Isso já é o testemunho de quem está buscando a paz. Nunca, nunca podemos deixar a angústia vencer a esperança e o amor. A luz da esperança permanece acesa. Jesus Cristo, o príncipe da paz, da esperança e do amor. A luz do mundo. Ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Deus os abençoe. E eu me considero católico por parte de avós, né? Me considero ateu, agnóstico por parte de pai. Me considero espiritualista por parte de mãe. Me considero evangélico por parte de tios, espírita também por parte de tios. Sou hindu por opção própria. Mas, anterior a tudo isso, mais importante que tudo isso, eu sou um ser humano. Eu creio no amor, mesmo quando não o vivo. Eu creio em Deus, mesmo quando Ele está em silêncio. Diferentes denominações e religiões. Por isso que sou muito grato de ter essa oportunidade e para mostrar para todos vocês que juntos vamos conseguir a luz, a paz, a harmonia, o mundo do bem aqui na Terra. Obrigado. Essa premiação, ela tem um significado, ele tem um significado muito especial em ajudar a construir esse caminho, essa busca pela paz. E que nós possamos perseverar assim, na busca de da paz, de uma sociedade mais justa, menos violenta, mais igualitária, onde haja mais respeito entre os seres humanos. Parabéns a todos e que Deus continue a iluminá-los. Obrigado. Mas eu aproveito esse momento em que o Malcolm teve a inspiração divina de anunciar os 80 anos da Revolução para pedir, até implorar, para que vocês nos ajudem nessa causa sagrada. Conto com o apoio de todos. A união faz a força. Obrigado. Espero que na tarde de hoje nós possamos nos unir cada vez mais em prol da paz, mas junto com ela, pela dignidade e pela justiça. Muito obrigado. A primeira homenagem é a um homem que marcou a história do século XX
por que não dizer, marcou a história da humanidade pelo seu trabalho pela paz, pela fraternidade e pelo diálogo interreligioso. Alfa de la libertad, San Giovanni Paolo. Entregar a medalha, o diploma de honra ao mérito, in memoriam, convidaria o Monsenhor como recipiendário, o Monsenhor Dario Bevilacqua, aqui representando o cardeal arcebispo de São Paulo, Dom Odilo Pedro Scherer. Convido também o nosso conselheiro Pedro Paulo Pena Trindade, doutor. Em nome do cardeal Dom Pedro Scherer, eu agradeço a todos. Deus me espalhe. E nesse ato, para marcar o lançamento dos 80 anos que acontecerão efetivamente a partir do ano que vem, quero convidar 8 pessoas, como foi dito até pelo nosso caro representante budista, o religioso, que nos disse tanto que o número 8 é a data, é o dia da iluminação do Mestre Buda, não é? Então, nós teremos também 8 homenagens com medalhas oferecidas pela Sociedade Veteranos de 32 MMDC. Agradecer e receber esse prêmio muito humildemente, passando todo esse mérito às maravilhosas pessoas e equipes que eu tive a oportunidade de comandar em minha vida. Muito obrigado. Sr. Kenji Kiyohara, conselheiro, mentor do Prêmio Paul. Muito obrigado a todos e eu agradeço imensamente a honra e a oportunidade de estar aqui. Possamos sentir o milagre da vida em cada criatura, um irmão em cada coração, a fraternidade e a solidariedade em cada gesto, o amor em todos os povos do mundo, a paz, porque o amor em Cristo é o caminho da vida. Viva você e viva a toda a humanidade. Muito obrigado.